Quem é vivo sempre aparece, está de volta. Tudo bem com vocês, meus amores? Hoje eu vim aqui para mostrar para vocês a mala da maternidade do Miguel. Antes do vídeo começar, eu já peço para você que não é inscrito se inscrever no meu canal. Depois que o vídeo terminar, se você gostou, você clicar em gostei e compartilhar com os amigos de vocês, tá bom? Então, já gravei o vídeo da mala da maternidade da mamãe, não sei qual vai ser a ordem, qual vai primeiro, qual vai depois. Então, gente, vou começar então por esta mala aqui. Tem tudo especificado no vídeo da maternidade, da mala da maternidade da mamãe. Então já tem tudo por lá. E aqui dentro tem do Miguel, tem a primeira troca dele. Então, dentro desse pacotinho tem tudo que eu preciso para poder levar para a sala de parto, que eles pedem para fazer um pacotinho separado para entregar para eles antes do parto. Então é a primeira troquinha dele. Então aqui dentro eles pedem um sabonete neutro. O sabonete que eu tenho pro Miguel é esse aqui. Então é o que eu tô levando. Não sei se vai servir ou não, mas é o que eu tô levando. Um prendedor de bico amarelinho, que é para combinar com a roupinha dele. Também não sei se ele vai pegar bico no primeiro dia, mas tá aqui. Tenho luvinhas amarelinhas, sapatinhos e temos toquinha amarelinha também. Eu coloquei uma fraldinha aqui dentro com bico amarelo e uma meinha. Eu coloquei um bodyzinho assim de manga curtinha e temos também aqui dentro um mijãozinho, um macacão. Macacãozinho, esse aqui não tem pezinho, por isso que eu coloquei um sapatinho aqui dentro. E ele vem com esse casaquinho. Aqui dentro também eu coloquei uma manta cinza, que é para combinar com todo o look dele. E eles pedem também pra gente levar pra mala da maternidade uma toalha. Então eu tô levando essa toalha fralda aqui pra ele, também com estrelinha cinza, que é tudo pra combinar. Sou uma mãe muito combinante. E eu preparei também uma mala, né? Que é a mala que tem todas as coisinhas dele. Então tá tudo aqui dentro dessa malinha que ele ganhou. Então eu vou mostrar pra vocês o que que eu coloquei nessa parte de cá, nessa divisória. Coloquei esse kitzinho aqui, que é o kitzinho dele de coisas de higiene. Tá tudo aqui dentro e coloquei um remedinho pra cólica. Então tá tudo aqui dentro, as coisas de higiene. Eles pedem para levar termômetro, então o termômetro dele também já vai ficar aqui dentro. Eles também pedem para levar algodão. Então eu tô levando esses disquinhos aqui, que é o que eu uso, que eu pretendo usar com ele. Tenho dois paninhos de boca extras, caso os outros que eu tô levando suje. Eu coloquei o dodozinho dele aqui também. Não sei se vou usar, não, mas eu coloquei já. Mais duas toalhas. Duas toalhas de capuz normal. Dois cobertorzinho. Desses assim, mais quentinho, né? Então temos esse aqui. E este aqui. Eles pedem para levar um, mas caso suje, sei lá, tô levando dois. Nessa parte de cá, nessa divisória, temos os lookzinhos dele. Então, estão todos em saquinhos, todos muito bem organizadinhos, com tagzinhas, que é para todo mundo que for pegar, saber, entender o que que é cada lookzinho. Então, aqui temos o saquinho, que é a segunda troca dele. Temos meinha, luvinha, toquinha, paninho de boca. São fraldinhas assim. Também tem um prendedor de bico, que é para combinar com a roupa também. Aqui nós temos um bodyzinho de manga longa, um mijãozinho e um macacãozinho. Também coloquei aqui dentro uma mantinha azulzinha. O terceiro look dele é esse aqui. Meia. Aí caso eu precise de touca e luvinha, eu pego dos outros kitzinhos, tá? Então temos aqui meia, paninho de boca, outro bodyzinho de manga longa,
um mijãozinho. Aí temos uma camisetinha e uma calça de pezinho. E também vem um casaquinho para colocar por cima. E aqui dentro eu coloquei outra mantinha, que essa mantinha aqui, ela é a outra face dela, é listradinha de branco com azul, para combinar também. Ah, e aqui dentro também tem outro prendedor de bico neutro, que também vai combinar. O quarto look dele é esse aqui, vocês vão ver que tá bem mais folgadinho ao saquinho, mas é porque nesse aqui eu não coloquei mantinha nem nada, e esse aqui também vai usar só se caso a gente fique mais tempo na maternidade ou aconteça alguma coisa. Mas assim, eu acredito que ele vai usar quatro looks, quatro pacotinhos desses de roupa só. Então, aqui temos uma meinha azulzinha, porque esse aqui não tem sapatinho, então eu peguei uma meinha que combinasse com o macacão. E temos também um paninho de boca que combinasse com o macacão também. Um bodyzinho de manga comprida e um mijãozinho também. E aqui temos o macacão. O quinto look também tá aqui bem folgadinho. Tem aqui uma meinha nele, um paninho de boca, um bodyzinho de manga comprida, um mijãozinho de pezinho e temos um macacãozinho. O último, que vai ser o que ele vai sair da maternidade, é esse aqui. Aqui nós temos uma meinha, um paninho de boca, bodyzinho de manga comprida também, mijãozinho, um macacão, que é lindo, sou apaixonada, foi o pai dele que comprou pra ele, então eu sou extremamente apaixonada por esse macacãozinho aqui. E eu coloquei essa mantinha aqui dentro, caso eu não consiga terminar a manta que eu estou fazendo a tempo. Então, eu coloquei essa mantinha aqui, que vai ser a que ele vai sair. Mas é só se por um acaso, sim, eu não conseguir terminar a outra. Que eu não sei se eu vou conseguir. Temos aqui um sapatinho que eu tô levando extra, esse sapatinho aqui. E eu tô levando esse aqui também, não sei se vai servir, mas eu tô levando, que é muito lindo. Aqui dentro temos os bicos dele, todos os bicos. E o Miguel ganhou também, gente, no meu chá de bebê, uma mamadeira. Ele ganhou esta mamadeira aqui da Avent, pequenininha. E ele vai ganhar um kit de mamadeira também, com que vem as mamadeiras maiores. Mas caso aconteça de até o dia de eu ganhar neném, ele não ter ganhado essa mamadeira ainda, e eu precisar de uma mamadeira na maternidade, eu não sei, gente, como é que funciona essa questão, se o neném não amamenta o peito. Mas aí eu vou levar a mamadeira... caso eu precise, porque as outras ainda eu não ganhei. Então, a que eu tenho eu vou levar. E é isso, gente. Na mala do Miguel, que o que eu vou levar pro Miguel pra maternidade é isso. Eu fiz o máximo possível, assim, pra mim ser um pouco prática. Mas também pra me levar coisinhas bonitinhas. Tudo que eu coloquei aqui são, assim, as coisas, assim, que eu mais gosto dele. As coisas que ele tem, né? Então, gente, eu espero que vocês gostem. Eu quero avisar pra vocês que eu vou tentar o máximo que eu conseguir gravar pra vocês tudo pro dia, no dia do parto. Quero tentar fazer alguma coisa pra vocês participar desse momento comigo. Mas assim, eu já sei que vai ser um momento muito difícil, que eu vou estar assim, desconectada de mim mesma nesse dia. Mas... vocês podem ter certeza que eu vou tentar fazer alguma coisa pra vocês se fazerem presente, né, comigo. Mas eu também não vou garantir nada, que é pra se caso não der certo, não falar, ah, você prometeu e não fez, né? Mas então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Se você acha que eu esqueci de alguma coisa, que eu coloquei, que tá faltando alguma coisa aqui... Na mala da maternidade do Miguel, você já me avisa por aqui, que é pra mim já ficar esperta. E agora, gente, só vem, Miguel. Tô
Estamos aqui na contagem regressiva, só vem, já tô com 9 meses, então a hora que ele tiver prontinho, que ele tiver preparado, que ele achar que tá na hora dele conhecer a gente, ele vai vir. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!